Olá pessoal, Tony Rodrigues, Além da Notícia. Esse vídeo é uma breve análise do comportamento completamente dantesco do prefeito de Teresina, Doutor Pessoa. Dantesco por conta da Divina Comédia, né, de Dante Alighieri. O prefeito ele se comporta como se fosse uma figura de outro mundo, uma figura lendária. 176 anos de idade. Consegui me lembrar de uma música do Raul Seixas que dizia: "Eu nasci há 10 mil anos atrás." Agora, o pior de tudo foi o seu discurso da inauguração de uma obra pública que era herança da gestão do ex-prefeito Firmino Filho, onde ele agride a memória do prefeito. Agride de tal maneira que chega a provocar lamentos da própria população. A filha do prefeito estava presente, ela foi à solenidade, compareceu para discursar em nome do pai, porque se trata de uma obra que foi iniciada e cujos recursos foram deixados para a atual administração pelo governo do ex-prefeito Firmino Filho. Disse textualmente o senhor prefeito Doutor Pessoa, abre aspas, tem prefeito que não presta contas e depois comete suicídio para não ter que se explicar, fecha aspas. Veja o absurdo de uma declaração como essas. Alguns meses atrás, o vice-prefeito de Teresina, Robert Rios Magalhães, que é um policial federal aposentado, um delegado aposentado da Polícia Federal, também agrediu a memória do ex-prefeito Firmino Filho, ao dizer que, no final de sua gestão, o prefeito Doutor Pessoa não vai pular do 14º andar de nenhum edifício. Desconsiderando completamente tudo aquilo que se colocou publicamente acerca do fatídico acontecimento com o ex-prefeito Firmino Filho, que sofria de uma depressão muito grave, de acordo com depoimentos de sua própria família. E as investigações da polícia realizadas sobre o caso apontaram para causas completamente dispersas à administração pública. A filha do prefeito, Cristina, se manifestou lamentando o posicionamento e o comportamento do prefeito de Teresina, a filha do ex-prefeito, diga-se de passagem. E nós aqui estamos também com essa mesma finalidade, com esse mesmo objetivo de lamentar profundamente. Eu acho que não tem outra colocação para se fazer acerca desse fato. Não é pejorativo, não é porque não tem juízo, não é porque às vezes lhe falta a condição, é porque o prefeito de Teresina ele precisa ser interditado. Ele precisa urgentemente passar por um processo de impeachment. Não faz sentido manter uma figura bizonha como o Doutor Pessoa à frente da gestão pública de Teresina, à frente dos destinos do povo de Teresina. Então era isso que eu gostaria de colocar aqui. Se ele não consegue respeitar a memória de alguém que se foi de maneira tão trágica como o prefeito, o ex-prefeito Firmino Filho, imagine o que é que ele não faz com aqueles que ali estão a precisar cotidianamente da sua ação. Tony Rodrigues, Além da Notícia.